Zambiumpungo, o grande, poderoso e absoluto Deus do Universo, é e continuará sendo o provedor de toda essa energia constante, presente nos mares, nos ventos, no mundo vegetal, no mundo mineral e no mundo animal. E é através da musicalidade cantada e dançada que conseguimos sentir sua presença acompanhada de suas diversas energias e promovendo dessa forma a plenitude da alma. África é um continente não apenas geográfico, mas um continente cultural. A África, apesar da diversidade, produz culturas que são diferentes das culturas produzidas em outro continente, como o continente europeu, a Ásia, a América, a Austrália. É um continente que muitas vezes é reduzido, porque as pessoas costumam dizer que na África é tudo a mesma coisa. Tudo não é a mesma coisa na África, como tudo não é a mesma coisa na Europa, na Ásia ou na América. A África tem povos com cultura diferente, com tradições diferentes, com religião diferente, com visão do mundo diferente. Mas outra maneira de reduzir a África também é, mas na África é tudo diferente. É claro, é tudo diferente, mas tem semelhanças também entre povos africanos. Da mesma maneira que nós vamos ver que os povos asiático, europeu, americano, apesar de serem diferentes, têm algumas semelhanças. Tanto uma maneira de abordar a África, enfocar a África como um continente cultural com grandes diversidades, mas também como um continente cultural que, apesar de diversidades, apresenta semelhanças que só pertencem à África, que permite distinguir a África dos demais continentes culturais. Oi, gente, nasci na Angola, Angola que me criou. Eu sou neto de Moçambique, gente, eu sou negro, sim, senhor. Grande parte dos negros africanos escravizados trazidos para o Brasil veio da região subsaariana, principalmente da África Ocidental, denominada Sudanesa, e da África Central e Austral, denominadas Bantu. A palavra Bantu revela um tronco linguístico comum entre os diversos grupos étnicos que vivem na África Central, Austral e Oriental. Desse modo, o termo Bantu passou a designar todos os povos que vivem no centro, no leste e no sul do continente africano. A África Sudanesa vai até a partir, digamos, do Senegal, até fronteiras entre Camarões e Nigéria. O resto, a partir dos Camarões, África Central, África Oriental, África do Sul, tudo isso, a área da África, nós chamamos de África Bantu. São povos diferentes, com culturas diferentes, mas que falam línguas
tão semelhante que os linguistas chamaram essas línguas de línguas bantu, porque para dizer pessoa, ser humano, todos utilizam a palavra muntu bantu. Mas são povos diferentes, com culturas, com religiões diferentes. Mas pelo fato de ter algumas proximidades geográficas, contato através das migrações, é claro que eles têm algumas semelhanças culturais, mais próximas do que, às vezes, com semelhanças com pessoas da África Ocidental. E eles também trouxeram contribuições no campo da religiosidade, naquele que nós chamamos candomblé, congo-angola. Um dos primeiros grupos bantu a entrar em contato com os portugueses habitava a bacia do Congo, no centro-ocidente da África subsaariana, no território que hoje corresponde ao noroeste de Angola, a Cabinda, a República do Congo, a parte ocidental da República Democrática do Congo e a parte centro-sul do Gabão. Esses grupos provavelmente passaram a habitar a bacia do Congo a partir do século X e formaram ali estados fortes e organizados. Assim, quando os portugueses chegaram no século XV, na bacia do Zaire, encontraram o Reino do Congo em seu apogeu, com territórios e reinos sob sua influência. Em 1482, Nzinga Kuvu era o rei do Congo, com o título de Manicongo, e habitava na capital Mbanza, Congo, que foi rebatizada como São Salvador pelos portugueses. É possível dizer que no século XV, o contato entre o português Diogo Cão e o Manicongo, senhor do Congo, inicia o processo da escravização de negros africanos bantu. Escravo existiu em todo lado, em todo mundo. Então, o português, quando chegou aqui, com aquelas coisas que ele tinha, ele começou a vender e a comprar. Vendem, trocam isso e aquilo. E, ao fazer esse negócio, que muitos apoderaram-se para terem riquezas, comprando aqui o escravo, levava para São Tomé, Cabo Verde, ou então atravessavam direito ao Brasil. Nós aqui no Soio, o sítio principal, os caminhos próprios, é no Porto Rico e aqui no Porto de Pinda. O Porto de Pinda para nós é o marco da evangelização, mas há uma outra vertente histórica que se pode explorar sobre este porto. Diz a história que por cá, por esse porto, terão saído muitos angolanos, pois os escravos que iam lá para as outras colônias, né, da América e talvez mesmo da África, sei, São Tomé, sei lá, para o norte da África. Então, muitos escravos, segundo se diz, terão mesmo seguido dali. Todos os escravos que eram recrutados ou comprados nesta área, era por aí, nesse porto de Pinda, que saíam, embarcavam e iam lá para onde os seus compradores queriam que fossem. Os barcos de vela vinham, enchiam as pessoas e saíam. Não é só aqui no Soio ou no município do Soio. Em Cabinda, sim senhor. No Chinfuc, Malembo, aí também eram carregados os escravos para a América ou para o Brasil. Nós em Cabinda temos muitos locais de interesse histórico e cultural inventariados. Mas este local, como acabam de ver, este é o local de concentração de escravos de Chinfuca classificado. É deste local onde partiram várias pessoas que hoje em dia são pessoas famosas a nível do mundo, são pessoas que vivem na diáspora. Em outras palavras, eu podia dizer que aqueles africanos que fazem de África lá na diáspora, que vivem noutros continentes.
todos esses povos africanos trouxeram contribuições. Eu prefiro utilizar o conceito de contribuição e não o conceito de influência. Em todos os planos, da música, da dança, da tecnologia, artesanato, arte, literatura, todos trouxeram contribuições. No campo da religiosidade, nós temos o Panteão Nagô, que vem da África Ocidental, chamada África Sudanesa. Nós temos também, no campo da religiosidade, contribuições que vieram da África chamada Bantu. Tem pessoas que dizem que a própria palavra candomblé não é nagô, vem das línguas Bantu, para mostrar que eles influenciaram até a terminologia da própria palavra candomblé. A palavra candomblé deriva do termo candombile, que significa culto, oração. O processo de constituição do candomblé iniciou-se possivelmente a partir do século XVII, no momento em que os diferentes grupos étnicos bantu, transportados violentamente para o Brasil, passaram a conferir outros significados à sua própria existência. Nesse sentido, o candomblé surgia como um espaço de preservação do patrimônio cultural dos africanos e, mais tarde, dos afrodescendentes, pois traduzia o cotidiano das sociedades tradicionais negro-africanas. Oi, viemos de longe, chegamos aqui. Viemos de longe, chegamos aqui. Em homenagem a Trementina e Saravá Zumbi. Oi, em homenagem a Trementina, Saravá Zumbi. Os rituais, a relação com o sagrado e o profano, as figuras emblemáticas presentes nos cultos do candomblé manifestam um tipo de sociabilidade, a africana, com modos de ver o mundo que diferem das sociedades ocidentais ou ocidentalizadas. A identidade do candomblé se construiu a partir de referências culturais chamadas nações de candomblé. Na África, as nações correspondiam às identidades étnicas e linguísticas com seus limites geográficos bem determinados. No entanto, no candomblé brasileiro, o termo nação remete-se aos grupos culturais com particularidades intrínsecas que revelam os processos de aculturação ocorridos durante a diáspora africana. Há uma diferença entre a identidade étnica das nações africanas e identidade cultural das nações de candomblé. No entanto, é possível afirmar que as nações de candomblé são formas de reinvenção da África em outro contexto, o brasileiro. A presença dos africanos no Brasil, originários do Daomé, pode ser notado em São Luís do Maranhão, no Tambor de Mina. No resto do Nordeste, foi marcante a contribuição dos Iorubá, povo de origem, sobretudo, nigeriana. No Rio de Janeiro e em São Paulo, houve influência de duas nações, a Iorubá e a Bantu. Todos tiveram uma certa aculturação, se influenciaram mutuamente, se emprestaram em
emprestaram os elementos, trocaram experiências, bem que há uma certa aproximação entre todas essas religiões, apesar de a gente tentar estabelecer uma certa identidade. O que eles têm de comum? A própria visão do mundo é a mesma. Todas as religiões africanas, tanto da África Ocidental como da África Central Oriental, das chamadas África Bantu, são todas religiões monoteístas. Todos têm um Deus único. Do lado da África Ocidental é Olorum. Do lado da África Bantu é Zambi, Kalunga. Nós não vemos o Deus, não podemos ver o Deus, nem vimos Deus. Mas significa para mim, é uma imagem semelhante. Deus é por mesmo, vemos o vento que está a passar, é o mesmo Deus que está a passar. Vemos as nuvens que estão a andar, as nuvens, e as quem faz mexer as árvores de uma árvore, quem faz mexer as capinhas do chão. Queremos dizer que é este mesmo Deus que está a mexer isto. As regiões das culturas chamadas Bantu trabalham muito com o culto dos ancestrais. Não quer dizer que eles não tenham um panteão organizado, mas eles insistem muito sobre a ancestralidade. Toda casa de culto banto no Brasil, sempre, exatamente porque os escravos, eles fugiam das senzalas, com a ajuda do povo indígena, que era o povo verdadeiramente brasileiro. E houve uma miscigenação muito forte entre cultura banto e cultura indígena no Brasil. Então se aprendeu a cultuar o ancestral indígena. O culto ao ancestral é forte no banto e não se pode deixar de lado o ancestral brasileiro, que era o dono da terra. Quizomba, a gente agrada os ancestrais de todas as pessoas, para que a festa saia perfeita, que não tenha problemas, com o inquice, que, na verdade, é o elemento fundamental do universo. As maneiras de reviver a África no candomblé são perceptíveis no significado atribuído aos inquices, à natureza, ao papel social do homem. São notáveis também nas oferendas, nos momentos iniciáticos, na relação entre pais, mães e filhos de santo. O candomblé surge como um espaço de unidade e de sentidos. Cada núcleo, chamado terreiro ou roça de candomblé, se caracteriza como um sistema social cujas tradições negro-africanas se pretende perpetuar. Uma filosofia de vida, uma filosofia de vidas que não apenas se relaciona com um ser superior que criou o mundo, mas também que explica a filosofia de vida, a maneira de se comportar, de se relacionar com os outros. Isso aqui faz parte da religião. As religiões africanas têm tudo que as outras religiões têm. Só que o candomblé é uma religião que tem um conteúdo, uma visão familiar, é como uma grande família. Não são religiões proselitistas, universalistas, preocupado a convencer todo mundo, a incluir todo mundo. São religiões que não têm um conteúdo tão
tão politizado como as outras religiões, mas religiões nas quais a relação entre a natureza e as sociedades é muito importante. E por essas religiões não podem subsistir sem a natureza. Durante as festas, as cantigas são acompanhadas pelas danças e pelo som dos tambores. É nesse cenário que a palavra, o ritmo, os movimentos corporais fortalecem a humanidade de homens e mulheres. Quanto maior o envolvimento do ser com o rito, maior será a sua força interna, maior será a sua plenitude, conhecida entre os Bantu como força vital. A força vital constitui elemento estrutural do pensamento negro-africano tradicional Bantu e se mantém presente no candomblé a partir da concepção de Inquice. Os Inquices são pertencentes ao campo energético, a energia que liga o ser ao universo. Há Inquices no mundo mineral, há Inquices no mundo vegetal e há Inquices no mundo animal, especificamente o culto ao ser humano. E todo ser é ligado através da música, através da dança, é ligado a Deus, que se intitula para nós como Zambi, Zambi Mpongo, que significa o grande dono do universo e que dele saiu toda a matéria e, consequentemente, os Inquices, uma vez que o campo energético é tomado pelos Inquices, oriundos da matéria para Zambi e de Zambi para a matéria. Há Inquice do ego, há Inquice da sexualidade, há Inquice do trabalho e da defesa humana, há Inquice da fartura, há Inquice da inteligência, do comando, da infância, da saúde também, da morte, da beleza, do orgulho. São valores que são cultuados energeticamente no candomblé banto nosso, no caso de origem angolana. São valores que se cultuam hoje desde os primórdios e que se contrastam com outras ideologias que acabam intitulando pecaminosas. Mas para nós são valores vitais do ser humano que ele deve de cuidar, que ele deve de se manter vivo, tanto no corpo como na alma. Essa é a finalidade do nosso culto. O culto é todo seguido de um oráculo que se fala no Brasil o jogo de búzios. Isto é um jogo de búzios, é um oráculo. Quando se faz a consulta detectando o tipo de natureza da pessoa para poder enquadrar a mesma pessoa num desses Inquices. O Inquice, ele é, como se diz cientificamente, o código genético da pessoa. E que, cuidando daquele código genético corretamente, nada vai alterar o plano de vida universal para a pessoa. Veja bem, não é um caso de destino, é um caso de gene. Aquela natureza é aquela natureza. E segundo a nossa crença, segundo o nosso culto, as pessoas são totalmente naturais. E Deus, para nós, através dos Inquices, também é natural. Ele não é um ser supremo a ponto de não conviver com a pessoa, não. Ele convive dioturnamente com a pessoa e que significa exatamente a vida da pessoa. Aquele ser tem uma vida e ele faz parte do universo. O universo acordou para aquela vida. E não só a vida acrescenta o universo, como o universo acrescenta dentro daquela vida
E é assim que a gente cuida no candomblé. É um campo energético, puramente energia, e que para tal há cultos de elementos naturais, como conchas, pedras de rio, enfim, folhas, raízes. E é um assunto vastíssimo, preservado dentro do nosso grande Brasil. A luta em defesa das religiões de matriz africana tem sido traduzida nas últimas décadas como uma ação voltada à superação do racismo no Brasil. O processo de satanização vivenciado pelas religiões afro-brasileiras desde o século XIX se caracteriza como uma faceta do sistema racista brasileiro. O que eu entendo de candomblé e umbanda é o seguinte, que não é uma religião e sim uma seita. E de acordo com os meus conhecimentos na palavra de Deus, isso não agrada a Deus porque está fora do contexto bíblico que eu aprendi. Dizem que lá eles deixam as pessoas ricas, faz mulher voltar, marido voltar, mas eu mesmo não acredito muito nisso. As pessoas desconhecem, eles não sabem o que falam, né? Porque eles pensam que a gente só cultua o demônio, não é assim. Por exemplo, o trans, eles acham que o diabo tomou conta, que o santo baixou. Não existe isso. A gente se energiza com a natureza, a natureza é de encontro ao nosso, a nossa energia, e nós manifestamos a natureza. O caráter primitivo, exótico e mais tarde satânico conferido por alguns setores da sociedade à religiosidade de matriz africana sustentava e justificava as teses racialistas do país no século XIX. De tal modo que a herança cultural e religiosa de matriz africana era cotidianamente negada e desapropriada de seus elementos constitutivos. Os orixás, inquices ou voduns passaram a ser reconhecidos pela tradição cristã como figuras diabólicas. Dentro do imaginário popular, ainda hoje se percebe a influência do discurso produzido no período colonial relacionado à cultura africana. Eu não acredito nessas coisas, né? Porque a gente tem que acreditar em Deus, né? Então, eu sou católica, né? Então, não acredito, não. A Bíblia diz que a nossa luta hoje em dia é uma luta espiritual. Não é nem contra o nosso irmão, nem contra a carne, mas é uma luta espiritual. Então, eles mexem nessa parte espiritual. Como tem o lado bom e o lado ruim, crescem, tem a magia, tem as partes do espírito, né, que envolve as pessoas, que eles descem, né, o espírito deles conversar, de descer, umbanda, essas coisas tem sim. Mas é como que eu posso dizer para vocês, tem que ter uma luz, eu não vejo uma luz nesse caminho. A sociedade brasileira é uma sociedade preconceituosa, uma sociedade altamente hierarquizada. Não apenas nas relações humanas são hierarquizadas, mas as religiões brasileiras também são hierarquizadas. E as religiões de matrizes africanas, geralmente, na visão popular, ocupam uma posição inferior. Para muitos jovens brasileiros, a maioria não sabe nem o que é candomblé, o que é umbanda, o que é macumba. Quando eles falam dessas religiões africanas, né, eles dão a essa religião um conteúdo totalmente negativo. Parece que não tem estatuto de religiões. São alguns mais generosos falam de culto, o outro acha que são superstições, são seitas, etc. Estereótipos, desconhecimento com relação às religiões afro-brasileiras revelam no Brasil tratamentos desiguais das religiões africanas. Muitos terreiros de candomblé e umbanda têm padecido das campanhas de difamação de alguns setores religiosos. As tradições afro-brasileiras são concebidas pela sociedade a partir do exótico e desprovidas de seu conteúdo histórico. Este estranhamento diante dos terreiros de candomblé e umbanda se converte muitas vezes em intolerância religiosa. A questão mais importante aqui é para que todos os brasileiros pudessem responder à questão: quem somos, de onde vemos,
por onde vamos. É uma questão que todos os povos conscientes se colocam permanentemente no processo de construção de sua identidade coletiva. Você não constrói sua identidade coletiva sem conhecer a sua história, sem conhecer suas origens. Religião é um capítulo importante dessa história do negro no Brasil. A religião é um capítulo importante da cultura, da cultura de qualquer povo. Se os povos africanos conseguiram resistir, preservar essa cultura, apesar da força bruta, apesar do rolo compressor da escravidão, justamente o ponto de partida era a defesa da sua religião, a defesa da sua alma. Né? Porque um povo sem alma, sem religião, não existe. Então, através da religião que se reestruturou, né, os outros setores da resistência. Resistência política, resistência em outros setores da vida, como a música, a dança e a arte também, que todos tinham vínculo com a religião. Certamente, todos os homens são idênticos. Porém, o pensamento puro não existe, pois no seu funcionamento, ele sempre se colore segundo as exigências das diferentes culturas no interior das quais se desenvolve. Bate mangola em crenzo no e crenzo. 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 O que pembe, o que pembe. Cassange, o Isa de Angola, o que pembe na bacola. O que pembe, o que pembe, o Isa Cassange, o Isa de Angola, o que pembe na bacola. O que pembe, o que pembe, o Isa Cassange, o Isa de Angola, o que pembe na bacola. O que pembe. Eu Isa de Angola, o que pembe na bacola. O que pembe, o que pembe, o Isa Cassange, o Isa de Angola, o que pembe na bacola. O que pembe, o que pembe, o Isa Cassange, o Isa de Angola, o que pembe na bacola. O que pembe. O que pembe, o Isa Cassange, o Isa de Angola, o que pembe.